Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. O nosso tema de hoje é como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você. Mentaliza a pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá, tá? Quero lembrar vocês que é uma tiragem para várias energias. Portanto, se não combinar com a sua energia, participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, tá? As respostas são via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? E não precisa marcar horário, preste atenção no que está sendo falado. Esse é o canal Enigma do Oriente. Gratidão a todos vocês e vamos dar início à nossa tiragem. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom? Opção 1, Santo Antônio. Opção 2, Nossa Senhora de Fátima, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Nossa Senhora Aparecida. Opção 4, São Lázaro, para quem nunca teve relacionamento com essa pessoa. Adapte a sua situação, faça a sua escolha com a energia que você mais sentir afinidade, tá bom? Não faça sua escolha por fazer. Se isola num cantinho, se concentre e faça a sua escolha com sabedoria, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Vamos dar início à nossa primeira tiragem aqui. Santo Antônio, para quem escolheu a opção 1. E para você que já teve relacionamento com essa pessoa, né? Relacionamento sério. Mentaliza aí a sua situação. Mentaliza a pessoa e vamos ver como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você. Canal Enigma do Oriente. É o canal da coruja, pessoal. Desde já agradeço a todos por estarem aqui. O canal está crescendo bastante, pessoal. Gratidão. Viva Santo Antônio. Vamos ver como está o coração dessa pessoa aqui, do número 1, para você que já teve relacionamento com essa pessoa. Mentaliza essa pessoinha aí. Então, pessoal, do número 1, para você que fez a sua escolha aqui, opção número 1, a opção do maravilhoso e poderoso Santo Antônio. Como está o coração dessa pessoa aqui em relação a você no dia de hoje? Bom, para você que escolheu aqui a opção número 1 de Santo Antônio, essa pessoa hoje, no coração dela, ela entende que a qualquer momento vai ter uma notícia favorável em relação ao que ela deseja, que no caso aqui representa você. Essa pessoa aqui tem uma pretensão de ter uma realização de vitórias com você. Por quê? Porque essa pessoa quer isso, ela tem isso na mente dela como uma realização pessoal. Essa pessoa entende que vai sim ter um triunfo com você ainda, porque ela acredita que a história de vocês não terminou. É uma pessoa que quando pensa em você, ainda pensa com uma energia de desejo, uma energia de sucesso. Essa pessoa aqui, ela acredita ainda que a situação de vocês pode sim haver uma nova etapa, pode sim haver um novo momento. Ela acredita plenamente nisso. Por quê? Porque ela já tentou se desligar de você, assim como você tentou se desligar dela. O problema aí é que vocês têm um relacionamento kármico, onde você não consegue esquecer essa pessoa e muito menos ela. Isso já caiu, já bateu na mente dela. Hoje, na mente dela, ela já tem essa consciência que vocês têm sim uma história a ser vivenciada. Por isso, essa pessoa está buscando aqui ter um equilíbrio dessa situação. Por isso que essa pessoa,
ela já está pensando em agir de uma forma mais honesta, de uma forma mais ética com ela mesma. Ou seja, essa pessoa hoje, ela sabe a importância que você tem na vida dela. Por quê? Porque vocês não conseguem se desligar um do outro. Ponto. Isso aí é um fato que hoje ela não desconsidera mais. Ela já tem essa consciência. Vejo ainda que, estando longe de você, ao invés de te esquecer, ela não só consegue te esquecer, como o que ela sente por você vem crescendo. Aí vocês vão falar para mim, mas como assim que ela sente por mim vem crescendo? Sim, o distanciamento está fazendo essa pessoa pensar mais em você, e esse pensamento está levando essa pessoa a ter mais sentimentos por você. Por quê? Ela fica relembrando das coisas boas que vocês passaram. E isso traz para essa pessoa uma vontade, tá, de superar os problemas que vocês tiveram para que vocês possam sim ficar juntos novamente. Essa pessoa, ela fica vendo uma foto sua e fica achando você sensual, achando você bonito ou bonita, adapte à sua situação. E essa pessoa, com isso, fica vendo você de uma forma muito especial. Ela fica se encantando com você mesmo estando longe, como eu estou falando. Aqui, gente, mas ela está, eu estou com ela, a gente não está longe. Entenda, pode ser longe, você pode estar do lado da pessoa, mas ela pode ficar aérea. Pode ficar longe de você mesmo estando do seu lado. Pode ficar fria, pode ficar cheia de bloqueio, cheia de nhenhenhen, entendeu? E o que está sendo falado aqui para você é o seguinte. Essa situação aí ainda envolve sentimentos. Tem sentimento por você, não é ilusão da sua parte. Essa pessoa gosta de você ainda, tá? E essa pessoa está, sim, pensando muito em você. Esse ser humano que você trouxe para a mesa de jogo aqui, aonde for que ela possa estar, aonde ela estiver, a vida dela está um tédio, não está boa. E ela pretende e sente vontade de ter uma mudança. Por quê? Porque ela quer uma nova oportunidade com você, porque as coisas não estão do jeito que ela imaginou. E bate um arrependimento muito forte com essa pessoa por ter feito alguma coisa com você ou por ter te deixado, por ter te traído. Aí você adapta a sua situação. Mas o mais importante aqui é o quê? Essa pessoa não consegue te esquecer. Ponto. A vida dela não está boa. Ela não consegue se desapegar de você. Ponto. E ela necessita de uma mudança e vai querer uma nova oportunidade. Essa pessoa acredita ainda que com essa oportunidade vocês vão ter sucesso e vão transformar a vida de vocês, aonde vocês vão retomar uma relação, aonde vocês vão ter sim alegria novamente e vai florescer o sentimento maior que vocês têm um pelo outro. Isso é o que passa no coração dessa pessoa. Esses são os desejos que ela acredita plenamente que pode sim, tá, ser realizado. Ela vai lutar por isso e ela acredita que ela vai ter sucesso com isso. É uma pessoa que sabe que ela tem que buscar o equilíbrio dessa situação, ou seja, tem que fazer as coisas bem devagar, bem equilibrada, tem que fazer escolhas. Ela vai agir com medo de te perder e vai chegar devagar para você não ter uma má impressão dela, para você realmente não ter uma recusa da ação dela. Essa pessoa vai tentar sim se reaproximar de você. Por quê? Ela está com mais ética, está com mais lógica e vejo que assim ela vai fazer. Por quê? A carta 6 de Copas fala que essa pessoa tem muita saudade de você. Por isso que ela vai agir para ter uma harmonia entre vocês novamente. Essa pessoa aqui não consegue te esquecer, vai agir para ter uma harmonia com você. Isso é fato. No coração dela tem todo esse sentimento por você. Ou seja, de uma forma em geral, você ainda mexe com essa pessoa e posso falar para muitos de vocês aí que vai vir união com essa pessoa. Independente do tempo que vocês possam sim estar separados, tá? Ou para quem está junto e está distanciado, essa pessoa vai trazer uma harmonia para a relação de vocês aí. Pode esperar. Bom, se não combinou com a sua realidade, porque são muitas pessoas, coloque o seu nome nos comentários, coloque o seu nome para as orações, para que Santo Antônio abençoe seu caminho, traga para você tudo que é seu por merecimento.
deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal. Se você quiser participar da promoção de 5 perguntas, o WhatsApp está na tela do vídeo, tá bom? São 5 perguntas que são respondidas por áudio via WhatsApp. Viva Santo Antônio, esse santo maravilhoso que nos ajuda bastante, né? Conhecido no mundo inteiro. Viva Santo Antônio. Pessoal, foca na sua opção, coloca a sua energia aqui. Acredite, seja positivo para você atrair a positividade. Vamos na opção 2, Nossa Senhora de Fátima. Para quem escolheu a opção 2 e já teve relacionamento com essa pessoa. Vamos ver aqui agora na opção 2, tá? Como está o coração dessa pessoa aqui do número 2. Para você que escolheu a opção da Nossa Senhora de Fátima. Mentaliza essa pessoa, por favor. Traz energia dessa pessoa para cá, tá bom? Você está no canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Vamos ver a opção 2. Viva Nossa Senhora de Fátima. Para você que escolheu a opção número 2, tá? E você já teve relacionamento com essa pessoa. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Veio duas cartas, vou aceitar a de cima. Então, pessoal, para você que escolheu a opção 2 da Nossa Senhora de Fátima, vamos ver aqui como está o coração dessa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo. Bom, quando essa pessoa pensa em você, o coração dela dá logo um sinal. Qual o sinal o coração dela dá? Apego. Essa pessoa aqui fica com apego a você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela tem apego a você. Essa pessoa tem um desejo de vir se comunicar com você. Ainda há uma forte atração por você. Essa pessoa entende que você é uma pessoa diferente de todas as outras que ela já teve na vida dela. E ela entende que ainda há muito desejo por você. E vejo aqui que ela vai te surpreender, tá? Para muitos que não têm contato com essa pessoa vai se comunicar com você do nada, vai te fazer uma grande surpresa aí. Aguarde essa surpresa que está próximo de acontecer. Vem uma reconciliação para você e essa pessoa. Na linha do coração ela já quer isso. Entenda bem, diferente da número 1, aqui vai ter reconciliação. Isso aqui eu garanto, para a maioria das pessoas haverá uma reconciliação. Essa pessoa vai lutar por você, sim. Essa pessoa gosta de você. Vai lutar por você. Ela acredita que vale a pena lutar por você. E assim ela o fará. O melhor para você, essa pessoa ainda está por vir. Entenda, aqui vai ter reconciliação. É o que está no coração dela. Ela está com uma outra pessoa, sim. Vejo que vai largar essa outra pessoa depois de uma conversa que ela vai ter com você. Vem momentos para vocês aí onde vocês vão ter que fazer escolhas, essa pessoa também. Aqui tem muita atração por você e essa carta também significa a chegada de um amor, ou seja, essa pessoa pensa com calma e com clareza e vai tomar uma decisão aonde você vai ser beneficiada. Essa pessoa que vem conversar com você vai assumir, vem tentar assumir uma reconciliação com você se assim você quiser. Aqui tenha paciência, acredite, você vai ter um sinal de alerta sobre o que eu estou falando. Aqui a Nossa Senhora de Fátima manda te dizer o seguinte. Em alguns dias você vai ter um sinal dessa pessoa, aonde você vai perceber a intenção dessa pessoa. Essa pessoa quer uma reconciliação com você, depois de muito pensar. Ela acredita e tem a certeza que ainda te ama e que pode ser feliz com você ainda. Para muitos de vocês tem família envolvida aqui. Para quem não tem família, essa pessoa sonhava em ter uma família com você. Vocês sonhavam em ter uma família juntos. E aqui eu posso garantir para você que haverá reconciliação entre vocês. Porque há amor, tá? E essa pessoa vai sim te valorizar ainda mais.
Para quem está juntos e pensa que essa pessoa está te traindo, negativo. Essa pessoa não está te traindo. Essa pessoa realmente, ela pensou sim te trair, mas não chegou a te trair. Essa pessoa entende que você é a número um da vida dela ou da vida dele. Essa pessoa gosta de você, tá? Essa pessoa vai sim ter um matrimônio ainda mais forte com você. Depois de uma conversa que vocês tiveram, que vocês vão ter, as dúvidas vão ficar sanadas, as dúvidas que você tem sobre essa pessoa e ela de você vão ser resolvidas e vocês vão sim deixar esse amor fluir ainda mais, de uma maneira mais lógica, de uma maneira mais verdadeira. Mas o mais importante aqui para quem está separado, essa pessoa vai voltar para a sua vida. Então aqui é falado para você olhar, para você ter certeza no seu coração se é o que você quer. Esqueça o orgulho, esqueça o passado. Se você quer essa pessoa, se você quer, dê uma chance. Não vale a pena ficar de jogo duro. Você vai ter uma oportunidade de fazer a sua escolha, como sempre você pediu. Dependendo do que você quiser, você assim vai ter o que você tanto quis e tanto fala que deseja, né? Lembrando que aqui é só um aconselhamento, tá? É o que eu estou vendo nas cartas. Você é a única pessoa exclusiva aqui da situação que pode sim escolher o seu futuro e tomar a sua decisão por sua conta. Aqui é só um aconselhamento onde as cartas falam que se você quer essa pessoa, você deve esquecer do seu passado e deixar as coisas fluírem, que você vai ter esse ser humano aqui. É o que a Nossa Senhora de Fátima mandou trazer para você aqui, na energia dela, né? Na energia da espiritualidade que a Nossa Senhora de Fátima está representando aqui na mesa, tá bom? Canal Enigma do Oriente, deixe o seu nome, o nome das pessoas que você gosta. Coloque seus objetivos, coloque 7 pedidos com toda a fé do mundo. E assim você terá. Pode acreditar, porque eu acredito muito na espiritualidade. Desde já, eu desejo a todos vocês tudo de bom que o universo possa dar para cada um de vocês. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Se não combinou com você, olhe na tela do vídeo. Tem o nosso WhatsApp, participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, tá bom? Muita gente participando do canal, muitos países, o mundo inteiro está ligado no canal Enigma do Oriente. E eu agradeço muito a todos vocês. Bom, vamos para a nossa opção número 3. Lembrando a vocês, tá? Opção número 3 é Nossa Senhora Aparecida. É para quem nunca teve nada com essa pessoa. Já pode ter dado uma ficadinha, mas nada sério. É alguém novo que está entrando no seu caminho e você já conheceu. Ou é alguém do seu passado que você tem interesse nessa pessoa. Mentalize essa pessoa, vamos descobrir como está o coração dela hoje em relação a você. Como está o coração dessa pessoa em relação a você. Canal Enigma do Oriente. Quero mandar alô para Maria de Fátima aí. Parece que é a fã número 1 do canal. Um beijo, Maria de Fátima. Gratidão aí. Vamos lá, canal Enigma do Oriente. Opção número 3 para quem nunca teve nada com essa pessoa. Uma paquerinha, já deu uma ficadinha, mas nada sério. Alguém que você quer ter, você está conhecendo. Como está o coração dessa pessoa em relação a você hoje? Traz a energia dessa pessoa para cá, por favor. E vamos ver. Opção 3, Nossa Senhora de Fátima. Como está o coração dessa pessoa em relação a você? Pessoal da opção número 3, minhas meninas e meus meninos. Bom, o que fala na opção número 3, tá? Como está o coração dessa pessoa que você está afim? Pessoal, o coração dessa pessoa hoje, quando eu pergunto como está em relação a você, aqui fala o seguinte, essa pessoa aqui hoje, ela está na lógica, está no racional. Por quê? Essa pessoa deu uma acordada para a vida
e está vendo você hoje como um possível relacionamento que ela possa ter alegria, plenitude. Essa pessoa aqui é como se fosse um reencontro que vocês estão tendo, tá? Para quem está conhecendo agora, não é um reencontro, pode ser um reencontro de outras vidas. Mas a sintonia de vocês é maravilhosa e essa pessoa tem essa consciência. E aqui vem a conquista da felicidade afetiva ao lado dessa pessoa. Essa amizade vai para outro patamar. Aqui, gente, vai sim haver um compromisso de mais riqueza entre vocês. Uma união, um acordo que vocês vão ter, uma união afetiva. Para muitos vai ser um pedido de namoro, um pedido de noivado, um pedido de casamento. Adapte a sua situação, mas essa pessoa aqui é a pessoa que vai trazer felicidade para a tua vida amorosa. 3 de ouros, uma energia de sucesso envolvendo essa relação. Uma energia de estabilidade, de segurança. É uma pessoa honesta, uma pessoa que ela vai trazer alegrias para você, vai trazer momentos favoráveis para você atingir os seus objetivos. Essa pessoa quer vivenciar a vida dela ao seu lado e quer realmente ser o seu ponto de equilíbrio. Muita paixão. Essa pessoa sabe que vai ter que fazer escolhas para poder estar com você. Pode ser escolha de outras pessoas, de outras situações, escolha de trabalho, não importa. Mas o mais importante é que essa pessoa vai sim se jogar nessa relação. Essa pessoa aqui vai trazer uma alegria para você muito, muito forte quando ela te pedir alguma coisa ou te propor alguma coisa. Essa pessoa pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento, não importa, mas essa pessoa vai sim se declarar para você. Ela veio para reconstruir a sua história. Ela veio para te trazer uma direção. Ela veio para te trazer uma base sólida. Ela veio realmente para fazer a diferença nos seus caminhos. Aqui o Ás de Espada fala que você e essa pessoa vão ter uma vitória. Você vai ter uma vitória em relação a essa pessoa. Essa pessoa vai tomar uma atitude aonde vai sim deixar fluir, tá, esse relacionamento. Vai haver uma conversa franca com vocês que vai sim trazer para vocês um momento de sentimento, um momento de envolvimento. A Lua fala de romance também, né, pessoal? Essa pessoa pensa muito em você, essa pessoa te quer ao lado dela, essa pessoa tem planos para você, tem planos para a vida dela e você está inclusa ou você está incluso. Adapte a sua situação. A Nossa Senhora Aparecida, através da energia, da espiritualidade, traz para você essa mensagem maravilhosa. Você nasceu para amar, você nasceu para ser amada ou amado. Você merece felicidade, felicidade você vai ter. Quem acredita, quem crê no que eu estou falando, coloque amém nos comentários e desde já agradeça a Nossa Senhora Aparecida. Na verdade, agradeça também a Nossa Senhora de Fátima, ao São Lázaro, a Santo Antônio. Tenha gratidão, porque quando você tem a gratidão, você está vibrando coisas boas e o universo traz tudo para você. Pode acreditar, porque eu sou prova viva. Desde já, coloque o seu nome nos comentários para Nossa Senhora Aparecida abençoar você e toda a sua família. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Participe da nossa promoção onde eu respondo às 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. Opção 4, poderoso, maravilhoso, São Lázaro. Que São Lázaro traga para vocês muita saúde, traga recuperação para quem está precisando, traga vitórias, né, nesse momento difícil. Que São Lázaro cure o mundo com a sua energia maravilhosa. Opção 4, para quem nunca teve nada com essa pessoa, é uma paquerinha, é uma vontade. Vamos ver como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você. Coração do número 3, a pessoa quer um relacionamento, né? Aqui no número 4, vamos descobrir se essa amizade vai para outro patamar, se essa pessoa aí que você está conhecendo está te querendo, se aquele amigo antigo está te olhando daquele jeito diferente. Vem! Vem para o canal Enigma do Oriente. É o canal da Coruja. Eu sou Igor Silva. Gratidão. Gratidão e gratidão. Eu
agradeço meus dias todo dia que eu acordo. E você faz isso? Você agradece o dia que você vai ter? Agradece por ter acordado? Agradece quando vai dormir? Eu pratico a gratidão. Eu sou grato. Como está o coração dessa pessoinha aqui em relação a você? Essa amizade antiga, será que vai rolar alguma coisa? Canal Enigma do Oriente, para quem escolheu a opção 4, São Lázaro. Como está o coração dessa pessoa em relação a você? Bom, essa pessoa aqui, no coração dela, ela para, pensa em você e quer o quê? Estabilidade afetiva, relacionamento. Essa pessoa aqui, ela quer um relacionamento com você, ó. Mas é uma pessoa controladora. Eita, Lelê. É uma pessoa... Aquela pessoa que gosta de mandar, entendeu? Porém, você vai aos pouquinhos mudando ela, você vai conseguir mudar. Se a pessoa tem outras opções ou pode ser casada, adapte sua situação. Para quem sabe disso, ela pode ser casada, pode ter alguém, pum, ela vai desmanchar, vai haver um corte na vida dela. Por quê? Essa pessoa tem várias opções, mas vai escolher você. Essa pessoa, eu vou falar que nem um amigo meu, tá te querendo. Essa pessoa aqui quer você, no coração dela ela quer você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela vai trazer um equilíbrio para você. Essa pessoa tem um sentimento por você, tá? Mas é uma pessoa que tem um sentimento um pouco travado. É uma tartaruguinha, mas ela vai sim agir com sabedoria, com segurança. Não vai demorar muito, ao contrário do que as pessoas acham, né? O eremita é uma carta devagar. Não, não é devagar não. O eremita, ele já sai do estágio que ele estava parado, ou seja, ele já tomou a decisão dele. Vai agir com sabedoria e não demora. Aqui é rápido, ó. Papum, até porque o cavaleiro está aqui. Cavaleiro de espadas fala de uma comunicação onde essa pessoa vai te trazer uma notícia que você vai, ó, ficar feliz, hein? Essa pessoa já tem ciúme de você, vem te procurando aí, vai te fazer um convite gostoso, aquele convite delícia, sabe? Entendeu? Naquele convite você vai ficar assim, nossa, valeu a pena, hein? Vem momentos aí favoráveis para você e essa pessoa, juntinhos. Essa pessoa e você vão deixar fluir essa paixão, vai florescer o amor entre vocês. Essa pessoa já tem um certo apego a você, quando não está com você, sente saudade de você. Vejo felicidade para vocês, no coração dela essa pessoa já tem você. Para ela você já está com ela, você é dela e acabou. Vem uma harmonia maior entre vocês. E a carta da lua falando de desejos também. Falando de pensamentos que essa pessoa tem em você. E sentimentos, tá? Essa pessoa também, muitas vezes, ela fica um pouco indecisa e com medo do que fazer. Porém, ela vai deixar fluir. Ela vai, sim, se permitir vivenciar esse relacionamento com você. Porque quem não quer ficar com você, né? Para e pensa. Se você se alinhar a sua energia aí, ó, você consulente, você que tá vendo esse vídeo, se você se alinhar com a positividade, meu amor, ninguém te segura. Você nasceu para brilhar, pode acreditar. E essa pessoa já notou isso em você. Por isso que eu falo, você vai ter um relacionamento com essa pessoa. Só depende de você. Alinhe seu chakra, alinha o seu lado positivo, esqueça o seu lado negativo, deixa fluir essa energia do amor, tenha gratidão, pratique a gratidão que você vai ter o melhor para a sua vida, ok? Deixe o seu nome aqui para a corrente de oração que vai ser feita. Coloque tudo que você quer que São Lázaro traga para você no dia de hoje. Eu, sinceramente, eu desejo que São Lázaro abençoe seu caminho, abençoe sua vida, que ele traga amor, saúde e prosperidade para você e para todos que estão vendo esse vídeo e todo mundo que é inscrito no canal, de verdade. São meus votos para vocês. Sabe por quê, gente? A corrente do bem ela tem que ser maior do que qualquer outra. Eu torço para o bem sempre. E você? Fala para mim, deixe no comentário. Enigma do Oriente. Gratidão a todos vocês por mais um vídeo. Enigma do Oriente.